Então, chegando aqui em Campeche. Olha que interessante que essa maquete mostra mais ou menos conforme foi construído o templo da reina, ou rainha Roja. Vamos até São Cristóvão de las Casas. Agora a gente parou aqui no segundo mirante. Tem uma visão diferente aqui do cânion, que tem uma volta aqui. Tu consegue ver esse lado aqui. Você tem a noção do outro lado aqui. E tem outro paredão aqui. Muito bonito. Essa estrada tá muito bonita. Com certeza é a estrada mais bonita aí desde que a gente saiu lá da Colômbia, né? Pessoal, bom dia. Estamos na estrada mais uma vez, saindo aqui de Mérida, onde ficamos apenas uma noite, né? A gente chegou no início da tarde, deixou a moto ali no hotel, foi passear pela cidade, uma cidade bem bonita, né? Colonial, assim, estilo colonial espanhol. E a gente agora já está seguindo viagem. A gente vai para Palenque, que fica no estado de Chiapas, mas antes a gente vai dar uma passadinha por Campeche, que é outra cidade colonial espanhola, estilo, né, colonial espanhol, que foi muito importante aí na época, fundada em 1540, e vamos dar uma passada por lá também. Infelizmente não vamos poder ficar lá hospedado para conhecer melhor, porque nossos dias aqui no México estão contados, né? Então hoje vamos fazer cerca de 536 quilômetros. Hoje é dia 18 de maio, uma quarta-feira. Então amanhã vamos conhecer as ruínas lá de Palenque, e também ruínas maias, que são as ruínas importantes aí da civilização maia. Então, chegando aqui em Campeche. Então, como eu disse, Campeche é uma das cidades coloniais aí mais bonitas do México. É uma cidade que foi muito importante na época da colonização espanhola, fundada em 1540, tinha um porto, o porto mais importante aqui da região. Inclusive é uma cidade murada porque teve muito ataque pirata aqui na época. Vamos dar uma passeadinha aqui, depois seguimos para Chiapas. Bom, seguindo agora para Chiapas, né, a gente vai mais pro meio, pro interior mesmo, assim, do México. E Chiapas é um estado que tem uma particularidade, que aqui ocorrem muitas manifestações, muitas mobilizações. Então, há uma volatilidade social aqui muito grande. Nos foi aconselhado até pelo Ernesto, aí, nosso amigo mexicano, para ficar atento, porque às vezes a população mesmo se sente dona das rodovias, né, e acaba interditando a rodovia, fechando ou cobrando, né, que tem que pagar alguma coisa, senão eles complicam, ou mesmo fecham tudo, às vezes tá com fogo, alguma coisa, pneu para reivindicar alguma coisa, e então a gente tem que ficar atento a isso. Bem, chegando aqui, Hotel Ciudad Real, nesse hotel aí que a gente vai ficar duas noites. Hoje vamos ficar só de boa por aí e amanhã vamos visitar o sítio arqueológico e depois, no outro dia, seguimos a viagem mais pro meio do México. Nós chegamos aqui em Palenque, que é um outro sítio arqueológico da civilização maia, e ele é um dos mais importantes, juntamente com Tikal, na Guatemala, e mais um outro sítio arqueológico que é aqui da região, mas a gente não vai conhecer. E esse sítio aqui, ele é muito bem conservado, ele tem mais de 1.500 edificações, mas apenas 2% que foram restauradas, né? E a história do sítio é bem interessante porque
Eles tiveram o início dessa cidade que começou 200 anos depois de Cristo e foi até 900 anos depois de Cristo. E a sua ascensão foi ali nos anos 600, onde era uma importante cidade também, não só política, mas também uma região comercial muito importante aqui da região de Palenque e das cidades maias. Essa aqui é uma árvore seiba. Fala que é a árvore da vida. E tem um sol para cada um aqui. Muito quente, muito úmido. Bom, e depois do centro do sítio arqueológico, a gente veio para esse museu aqui, que tem logo na entrada aqui do sítio, que tem várias peças originais que foram retiradas lá do sítio arqueológico. Olha que loucura isso aqui, que coisa mais linda. Tem várias e várias peças, aqui tem alguns tipo hieróglifos, glifos que eles falam, que cada peça dessa conta uma história ou algo assim, né? E tem muitas coisas interessantes. Olha essa peça aqui, toda aqui, seria daquele tempo, estaria ali em cima. Muitas coisas interessantes, mas o principal são essas peças aqui, riquíssimas em detalhes. Nossa, incrível. E cada peça dessas conta alguma história, né? Enfim, olha que interessante que essa maquete mostra mais ou menos conforme foi construído o templo da reina ou rainha Roja, que a gente viu lá no sítio arqueológico, com todas essas camadas, né? Enfim, algumas escadas, bem interessante. E aí aqui como foi encontrado, né, que foi encontrado os restos mortais dela e dois corpos, um de cada lado do sarcófago, que tinham sido dados em oferenda, né? Olha que interessante, ela foi encontrada assim, com uma máscara e várias peças de jade. É interessante essa maquete aqui. Tudo bem, seguindo viagem, estamos saindo aqui de Palenque. Vocês podem ver que é uma cidade bem organizada, né, para receber os turistas. E hoje a gente vai continuar aqui no estado de Chiapas. Vamos até São Cristóvão de las Casas, que é uma cidade considerada também um dos pueblos mágicos de México. E é uma cidade, além da arquitetura colonial espanhola, uma cidade que tem uma vibe assim, alternativa, mais esotérica. Então, a gente está curioso para conhecer esse lado aí da cidade. E também tem um atrativo turístico muito famoso, que é o Cânion de Sumidero, que é um cânion altíssimo, com mais de 1 quilômetro de altura em alguns pontos, né, paredões de rocha, e a ideia é fazer um passeio de barco aí que vai lá no rio que passa embaixo do cânion. Então deve ser uma vista bem interessante. Até lá são 213 quilômetros e a estrada, pelo que eu pesquisei, é a estrada assim, ó, pista simples, sem muita estrutura. Aqui o Chiapas é um dos estados mais pobres do México, né? E tem também menos infraestrutura aí de estradas. Mas é isso aí, vamos lá.
Campo de Las Casas. É uma cidade bem bonitinha, com um centro histórico bem legal aqui. Um povo mais alternativo também. Mas o centro histórico dela é bem bonito, aqui com vários casarões antigos, restaurantes, barzinhos, lojinhas. E vai ser a nossa base para o passeio que a gente vai fazer do Canyon del Sumidero, que a gente vai fazer amanhã. Vou mostrar um pouquinho aqui da cidade para vocês, é bem bonito. Hoje a gente vai fazer um passeio um dia inteiro aqui das 9 da manhã às 6 da tarde, onde a gente percorreu 40 minutos de uma van a partir de São Cristóvão de Las Casas e vamos conhecer hoje o Canyon do Sumidouro, que é um lugar muito bonito, que é um canyon enorme com paredões de quase 1 quilômetro, 1.000 metros de altura. E é um dos principais atrativos aqui da região. Agora a gente vai conhecer alguns mirantes para ver o cânion de cima e depois a gente vai pegar um barco e percorrer o cânion através de um barco pelo rio ali e conhecer um pouquinho desses paradores e uma outra visão. Hein? Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui desse mirante aqui que é bem interessante. Agora a gente parou aqui no segundo mirante, tem uma visão diferente aqui do cânion, que tem uma volta aqui. Consegue ver esse lado aqui? Você tem a noção do outro lado aqui? E tem outro paredão aqui. Muito bonito. Tem uma outra visão aqui de cima. Estamos aqui no porto, aí já pegamos aqui o nosso salva-vidas e aí agora vamos esperar aí o próximo barco aí pra embarcar, mas basicamente é isso aí, ó. Só entra num barco e vai pro passeio. Parada estratégica aí pra uma aguita, cervejita, ó. Bem-vindos à tienda comunitária. Passeio do Canyon ou Canyon del Sumidero. É um passeio bem interessante. Dura cerca de 1h40, 2 ali dentro do rio, né? E é um rio que, na verdade, foi feito uma barragem. E aí, a partir dessa barragem, se subiu o nível desse rio e pode se navegar nele. E ao longo, então, do rio, você vai passando pelo meio desse canyon, que é muito bonito. É um canyon que tem uma altura dos paredões de cerca de, em alguns pontos, de 1.000 metros de altura, em outros 500, 600, varia bastante, mas é um passeio bem interessante, bem bonito de se fazer no meio do canyon, que você olha para cima, aquele paredão ali é bem, bem interessante. E aí agora a gente sai do passeio, desembarca aqui na cidade de Chiapas del Corzo. Tem vários restaurantes aqui, umas barraquinhas. Agora a gente vai conhecer a cidade um pouco e depois a gente segue para o ponto de encontro aí da van. Bem, saindo aqui de São Cristóvão de Las Casas e hoje temos mais estrada aí. Faz algum tempo que a gente não faz uma quilometragem grande assim, vamos fazer 600 quilômetros saindo aqui de São Cristóvão de Las Casas e vamos até Oaxaca de Juarez, que é o nome. O pessoal fala só Oaxaca, né? Mas é a capital do estado de Oaxaca. É uma cidade grande, tá com, sei lá, 300 mil habitantes. E nós vamos ficar lá 3 noites, conhecer a cidade. Essa é uma região já mais montanhosa, eu acho que as estradas, pelo que eu pesquisei, vão ser também bem interessantes. E uma curiosidade é que o Oaxaca é o maior produtor aqui do México e do mundo, consequentemente, do mezcal, que
que é uma bebida parecida com a tequila, é a base da agave também, mas ela é diferente, tem algumas regras diferentes e tal. Então, outro atrativo lá de Oaxaca. Ó, teve um acidente aqui e, pelo jeito, um caminhão que rolou morro abaixo. E aí o pessoal fechou toda a estrada e estão tentando içar o caminhão, mas pelo jeito vai demorar. E a Michelle foi ali tentar negociar a nossa passagem ali, já que tem um espaço aqui para nós. Passamos aqui, levamos uma mijada, mas conseguimos passar. A Michelle foi lá falar com o pessoal que estava cuidando, parando o trânsito e tal, mas não eram os policiais, né? Eram os agentes de trânsito, o pessoal que estava organizando ali o resgate. E o pessoal falou, não, passa, vem aqui devagar e passa. E aí, quando nós passamos, o pessoal da polícia ali não gostou muito, né? Me chamou, falou, ó, como é que fica? Olha quanta gente esperando, pior que chamando de moto também, esperando do outro lado e tal. Eu pedi desculpa, falei que não sabia, né? Achei que podia passar e tal. Mas enfim, valeu a mijada porque ali ia demorar e nós temos bastante estrada pela frente. Então, fazer o quê? Faz parte. À medida que vamos chegando mais perto de Oaxaca, olha essas montanhas aqui. A gente já vê bastante plantação das agaves. O dia está perfeito e essa estrada está muito bonita. Com certeza é a estrada mais bonita aí desde que a gente saiu lá da Colômbia, né? Primeira vez que a gente pega um trecho aí mais montanhoso, com essas vistas aí e essas curvas também. Bem, chegando aqui em Oaxaca, vamos ficar 3 noites e aí vamos passear aí pela cidade, dar uma descansada também e mostrar aí como é que é essa cidade para vocês. Estamos aqui em Oaxaca. E a gente veio aqui pro mercado público que tem aqui, tem várias frutas, enfim, tem os chapolines, que são tipo uns insetos, uns grilinhos, enfim, só pra comer também. Vou mostrar um pouquinho aqui da parte interna do mercado, que é bem bonita aqui, com várias... Bonito não, mas enfim, tem bastante coisa pra vender, mescal, tequila, fruta. Aqui fora tem umas frutas bem bonitas pra vender. E aí quando você entra aqui, você vai passando por... Seja chapolines, tem essas massas, tem tlayudas, tem muita coisa além de artesanato também. Ó, aqui estão os chapolines, enfim, muita coisa, mescal. Aqui pro lado, olha, tem quantas pimentas você consegue encontrar, tem muita coisa mesmo, assim, bem interessante essa quantidade, essa variedade que tem
de pimentas. Até aqui numa parte do mercado que é um Passeio de Lumo, é um lugar onde você tem aqui umas mesinhas para sentar e aí que você vai passando aqui, você pode encontrar uma salada, enfim. E aí tem vários desses negócios aqui vendendo a carne assada. É bem interessante, tem de tudo, bem. Vários tipos de carne, de gado, de porco, e ele é feito nessas churrasqueiras. A gente veio agora aqui no Zocalo. E é tipo uma Zócalo, que é como eles chamam a praça aqui deles, a praça principal. E aqui tem vários restaurantes ao redor da praça, um monte de tendinhas vendendo artesanato. Ao fundo tem uma igreja e aqui durante a noite principalmente enche aqui, tem música, tem mariachi, tem de tudo por aqui. Aqui a gente tá no passeio turístico, como falo, em vários restaurantes e bares e lojas aqui. Aqui a gente chega no templo de Santo Domingo, que é um templo que foi inaugurado em 1700 e alguma coisa, e internamente ele é belíssimo, muito bonito, com detalhes em folhados em ouro e alguns painéis em madeira, muito, muito bonito, é riquíssimo. Aqui de fora a gente consegue ver esses detalhes do templo, que também já foi um convento, tem toda essa arquitetura aí barroca mexicana, bem, bem diferente da nossa, né? Do nosso barroco. Esse painel aí riquíssimo, vários detalhes, mas o principal é internamente, que esses detalhes folhados a ouro que tornam a parte interna do templo diferente de tudo que a gente já viu. É muito bonito. Mas olha internamente o que é esse templo.